Este ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um Vamos fazer uma oração, né? Em agradecimento ao ano que passamos, né? O novo que vai começar. Estamos todos reunidos aqui, graças a Deus, com saúde, né? E pedindo a proteção de Deus para nos proteger para o próximo ano que está chegando. Amém. Tá bom? Amém. Amém. Alguém quer falar mais alguma coisa? Não. Eu? Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu, da terra e do mar, né? Sou o Filho Jesus Cristo, que padeceu na cruz para nos livrar do pecado e dar vida eterna para nós. E o Espírito Santo envolva nós em todos os nossos momentos nesse próximo ano. Amém. Amém. Vai, amigo, solta a voz. Vai, seu momento. Eu quero agradecer a Deus pela vida de todos vocês, por me receberem aqui, pela vida do meu pai Gerson, da minha mãe Andréia. Que Deus continue abençoando muito eles e vocês também. Que esse ano de 2023 possa ser espetacular para todos nós. Amém. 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 Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu não posso deixar de agradecer, viu, tia Rosa, tio Laércio, né? Por acolher, a nossa família vai aumentando, né? Às vezes não só de sangue, mas de coração, né? Acolher a gente e os convidados que estão aqui com a gente, que ao longo do ano caminhou junto com a gente e aqui estamos juntos. Então, gratidão. E gratidão a Deus por tudo. Amém. Amém. Caminhando todos juntos sem parar, nossos passos pelo chão vão ficar. A casa